Olá, sejam muito bem-vindos. Está começando o Rio Grande Rural, um programa especialmente para você do campo ou da cidade que gosta do meio rural, da natureza e do trabalho do homem do campo. Nessa edição você vai ver. Em Pelotas, um jovem casal produtor de leite fez investimentos na propriedade que trouxeram benefícios para a produção e melhorias na qualidade de vida. A comunidade de Bozano, no Noroeste Gaúcho, comemora os 9 anos do Horto Comunitário. Uma família de produtores de leite do município de São Martinho comemora o 2º lugar na categoria Produtividade da Terra, conferida pelo Prêmio Referência Leiteira. Jovens rurais concluem curso de empreendedorismo e desenvolvimento em Camaquã. E na receita da semana, vamos aprender a fazer aquela famosa torta de maçã, conhecida como Apfelstrudel. No interior de Pelotas, na colônia Osório, um jovem casal fez investimentos na propriedade que trouxeram benefícios para a produção e melhorias na qualidade de vida e das condições de trabalho no campo, na produção de pastagem e na produção leiteira. Colônia Osório, 3º distrito de Pelotas. Nessa propriedade, Murilo mora com a esposa e a mãe. A mãe do Murilo, Dona Rita, se aposentou depois de 38 anos de trabalho no campo. Aqui a gente fez a sucessão familiar, onde foi a minha mãe que passou. No caso, ela é produtora, foi produtora há 38 anos. Aí acabou se aposentando. Em 2013, com a perda do pai, Murilo viu a necessidade de entrar de vez na atividade. Não tinha muito conhecimento, mas sempre estava na volta ajudando, na silagem, né? Sempre coisa de criança, assim, sempre estava na volta, né? E aí, a partir do falecimento dele, eu vim a engrenar nesse ramo, ajudando a mãe. O forte foi em 2017, quando eu concluí os estudos. Aí saí fora da escola e resolvi focar na propriedade. E também em 2017 deu início a um relacionamento com a minha futura esposa. No começo a gente só era namorado mesmo, e eu ia lá, ela vinha aqui. E aí em 2018 também, quando ela se formou, ela já tinha um gosto pela criação das terneiras e coisa. E também tomou gosto pela atividade, e aí a gente resolveu tocar junto. Em 2019 ela veio morar aqui, e aí a gente começou. Aí a mãe largou um pouco de lado e a gente começou na atividade. Enquanto Murilo cuida do campo, a esposa Lavínia é responsável pela leitaria, com a ordenha e cuidado com as vacas. Faz 2 anos e meio que eu, no caso, me encontro aqui na atividade leiteira. Faz 2 anos e meio que eu me mudei para cá para seguir nessa atividade. Antes mesmo, isso era desconhecido para mim. Há 5 anos atrás mesmo, eu não conhecia nem sequer uma vaca de perto. Nem mesmo chegava perto de uma vaca, porque não era parte da minha rotina. Quando conheci o Murilo, eu comecei a entrar nisso aí. Eu conheci os animais, tomei paixão pelos animais. E aí, desde aí, eu tô nisso aí. Lavínia começou o cuidado dos animais com a doma racional na propriedade, que consiste em criar como filhas, como ela mesma diz. Cuidar, amar, fazer carinho, brincar com elas, que elas adoram isso aí, né? Até mesmo tem uma bola aqui atrás que é especialmente para elas brincarem, né? Para o bem-estar delas, né? E com isso elas se tornam também mais mansas e ajuda também quando elas se tornarem vacas, quando elas parirem, que aí elas não vão ser tão chucras e também não vão querer destruir o galpão conforme entrar, né? Eu tenho paixão por isso aí, são como minhas filhas, né? Cada uma tem seu nome também, especial, que eu dou quando elas nascem. A propriedade conta com 6 hectares próprios e mais 6 hectares arrendados. Ao todo, são 28 animais, entre vacas, novilhas e terneiras. Com produção média mensal de 6 a 9 mil litros de leite, dependendo da época, da pastagem e do clima. Todos os animais foram reproduzidos através do melhoramento genético, com inseminação artificial. E a gente está trabalhando com a pastagem perene, de gigos irrigado. A gente tem uma área aí de 1,6 hectares.
E para o futuro a gente pensa em ampliar essa área. E também trabalhamos com pastagem anual. No verão a gente trabalha com sudão e no inverno é aveia com azevém. Esse ano um azevém mais melhorado aí, está dando um bom resultado e está dando resultado na produção também. A gente tem bastante sonho pela frente ainda, tem bastante objetivo, que um deles é alcançar uma meta aí de 10 mil litros e talvez ampliar um pouco mais, tentar ir a 13 e se estabelecer nesse volume aí. É complicado, porque a gente tem muita pouca área. A Emater chegou aqui, o nosso objetivo era sempre produzir mais em menos área de terra. Então, para isso, a gente precisa de uma boa estrutura de solo, uma boa adubação, uma boa semente a ser escolhida. E estamos trabalhando firme nisso aí. E falando da Emater, é uma grande parceira nossa, tanto no auxílio mensalmente da propriedade, que tem uma visita do meu amigo Marcelo aí, que é o veterinário, ele nos dá uma baita ajuda aí, tá sempre opinando, sempre, já digo que é um sócio da propriedade, né? Porque tá sempre aí conosco, conversando, indicando e o que é bom, o que é ruim, o que vale a pena, o que não vale. A construção de açude em 2019, depois de um longo período de seca, também trouxe benefícios para a propriedade. A água é utilizada para a irrigação da pastagem e para os animais. A nossa irrigação aqui ela é por aspersão, ela é setorizada também. Ela tem 10 setores, no caso aqui ela corre as linhas ao comprido e é dividido, a divisão é feita no meio. Então se a gente quer irrigar só a parte de baixo, a gente seleciona o registro e irriga só a parte de baixo. Se a gente quer irrigar a parte de cima, a gente abre o registro e só irriga a parte de cima. Em questão de bomba, a gente hoje está usando uma bomba de 3 CV, monofásica. Isso é uma coisa que a gente ainda quer mudar, porque com essa bomba a gente não consegue irrigar toda a área, né? A gente só pode tocar no máximo 8 aspersor. Então é a linha inteira ou duas linhas até a metade só. E que no caso irriga um piquete, né? São 10 piquetes, aí irriga um por vez. Eu estava trabalhando no verão, eu irrigava um de manhã e um à noite. E isso aí é uma coisa que a gente quer mudar ainda, né? Mas para isso tem que mudar a rede, teria que ser trifásica, para a gente botar uma bomba maior para poder tocar todos os aspersores e assim diminuir o tempo para ser molhado, né? Assim eu levo 5 dias para molhar toda 1,6 hectares, né? No ano passado, com o clima favorável, eles conseguiram tirar em 1 hectare 58 toneladas de silagem. A gente esse ano usando o terceiro silo e tem mais 2 fechados. Eu calculo que esses 2 que estão fechados vai mais ou menos até maio do ano que vem com silagem desse ano ainda. E agora em setembro, fim de setembro, começo de outubro, a gente já quer plantar a nova remessa para fazer silagem de novo. A silagem ela entra como um seguro aqui na nossa propriedade, né? Ela é usada somente quando dá o aperto no pasto e a gente vê ela como um seguro, né? Porque nem tudo é mar de rosas, a gente sabe, nem sempre tem o pasto quando a gente quer. Às vezes é chuva demais, às vezes é chuva de menos, às vezes não tem tanta luminosidade. Então acaba o pasto não respondendo como a gente quer. E aí é que entra a nossa silagem, né? Como um seguro. A gente tem ela, mas é como um seguro, né? Uma reserva. Ao longo dos anos, fizeram investimentos que trouxeram muitos benefícios, como a irrigação, o açude, e também investiram em um gerador na propriedade, uma alternativa para não perder a produção. Quando não tinha o gerador, a maioria do leite passava 2, 3 dias, o leite ia todo fora, né? Com isso, tu deixa de ganhar, né? E ultimamente também a gente investiu aí num sistema fotovoltaico, uma energia solar que a gente tem, foi feito investimento há 2 meses e logo no primeiro mês a gente já viu uma redução bastante grande aí na conta de luz, né? A gente tem uma infraestrutura muito boa, porém simples, é simples, mas vem dar conta da nossa produção. A gente conta com um galpão metálico também que foi feito em 2019, um galpão pré-moldado, né? A gente guarda ali o trator, a grade, ciclone, subsolador,
E também no galpão da ordenha a gente ainda utiliza o balde ao pé. É uma estrutura simples, que nem eu falei, mas muito no, na nossa produção é o que nos ajuda bastante, né? Primeiro dia que o Marcelo teve aqui, ele logo nos disse se uma propriedade ela quer ter o sucesso, ela primeiro tem que focar em a propriedade leiteira, no caso, né? Primeiro ela tem que focar em comida, depois em genética e, por último, em estrutura, né? Então a gente pensou bem nisso, a gente está primeiro focando no pasto, no segundo a genética dos animais e, por último, a gente vai pensar em estrutura, né? Por enquanto, a gente trabalha folgado com o que a gente tem, né? Não tem estresse, não tem nada e está dando conta. A gente tem aí um valor de mensal bruto em torno de 10 a 15 mil reais. Então é uma atividade assim que vem nos recompensando bastante. E estamos felizes com o investimento que a gente fez, com todos os investimentos que a gente fez. E mais para frente pensamos em investir cada vez mais. Aí tem muitos objetivos pela frente ainda, né? Mas um passo de cada vez. A saca de 50 quilos de arroz foi comercializada esta semana a R$ 75,08, com aumento de 1,50%. A saca de 60 quilos de feijão foi vendida a R$ 243,33, também com aumento, que foi de 6,57%. Já a saca de 60 quilos de milho foi vendida a R$ 83,82, com redução de 0,24%. A saca de 60 quilos de soja foi comercializada a R$ 172,75, com aumento de 1,11%. O sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi comercializada a R$ 67,00, com variação positiva de 6,35%. A saca de 60 quilos de trigo foi vendida a R$ 92,69, com redução de 1,66%. Depois do intervalo, a comunidade de Bozano, no Noroeste Gaúcho, comemora os 9 anos do Horto Comunitário. A gente já volta! A comunidade de Bozano, no Noroeste Gaúcho, comemora 9 anos do Horto Comunitário do município. Um espaço pedagógico, ecológico e terapêutico que inspira laços de união e cooperação. Delicadas e exuberantes, fonte de alimento e de saúde. Há 9 anos, as plantas condimentares, aromáticas e medicinais atraem pessoas e instituições até o Horto Comunitário de Plantas Bioativas no município de Bozano. Então, esse projeto que nós temos do grupo de estudos do Horto de Plantas Bioativas em Bozano, ele é um trabalho que está completando 9 anos, este ano 2022. Nós temos, então, muita dedicação, muita amizade, muita parceria e a construção de conhecimentos. Inaugurado em 2013 em um terreno cedido pela Igreja Católica, o Horto tem recebido a manutenção constante do Grupo de Plantas Bioativas. Este grupo de estudo é formado por mulheres da comunidade, além de agentes municipais de saúde e extensionistas rurais da Imater. Bom, como falar do horto? O nosso horto é uma caminhada e o grupo caminha junto. São em torno de 25 mulheres que fazem parte desse grupo. Ele é um trabalho continuado, porque cada 15 dias nos reunimos aqui para fazer manutenção, para lidar plantio, para poda, né, das plantas que precisam, e também para o estudo. A gente tem essa parte do estudo muito levado em consideração, a parte do uso científico e também do uso popular das plantas bioativas. O grupo de estudos tem sido uma metodologia útil para valorizar o conhecimento popular e o conhecimento científico que se tem sobre as plantas. A metodologia de grupo de estudo possibilita o diálogo, a construção de conhecimentos em relação ao cultivo,
ao manejo sustentável, em relação à produção, promoção e o reconhecimento das práticas populares e o uso das plantas medicinais e remédios caseiros, bem como preconiza a Política Nacional de Plantas Medicinais e Fitoterápicos. E com esse trabalho que nós realizamos aqui nesse espaço pedagógico, no Horto, junto ao grupo de estudo, nós conseguimos realizar a aproximação de dois importantes saberes, o saber popular e o saber científico. Para conservar o Horto, são necessários recursos financeiros. Pensando nisso, o grupo de estudos criou o projeto Seja Parceiro do Horto. O projeto conta com o apoio da Prefeitura de Bozano, além de duas cooperativas da região. Um trabalho feito com muitas mãos. O que nós sentimos de identidade aqui? Aqui, além de plantar plantas bioativas, que nos remetem a uma geração ou muitas gerações anteriores e ao conhecimento, esse espaço ele também gera conhecimentos, porque reúne pessoas. São pessoas que preservam e cultivam. E além de preservar e cultivar, elas repassam isso em forma de conhecimento através dos chás, através do uso que se faz dessas plantas que são bioativas e que têm um conhecimento acumulado enorme, de centenas ou milhares de anos. Então nós, como cooperativa Seriluz, como cooperativa das comunidades, ela está presente, porque aqui estão pessoas e aqui estão, a gente sente a solidariedade e a mútua ajuda entre instituições e entre pessoas. Aí a gente pode entender que por trás do estudo tem toda uma mão que se suja para plantar, para cultivar, né? Quer dizer, a instituição de vocês não aporta apenas recursos, mas vieram colocar a mão na massa. Exatamente isso, porque por trás desse recurso precisa ter essa cooperação na prática. O Horto Comunitário de Plantas Bioativas de Bozano se propõe a ser um espaço onde o visitante possa trocar informações e construir conhecimentos. Essa ideia motivou a criação do projeto Estudando as Plantas Bioativas no Horto, que já recebeu mais de 600 visitantes. São agricultores, estudantes, religiosos, pessoas que vêm em busca de inspiração, atraídos pela diversidade e pela arquitetura. Foi feito um projeto arquitetônico, através de uma planta baixa, em que foi pensado cada espaço de forma conjunta com o grupo. Primeiramente, então, nós temos o relógio das plantas bioativas, o relógio do corpo humano. Depois nós temos, então, uma espiral de ervas, que nós temos as plantas aromáticas e condimentares. E também nós temos a mandala. Na mandala, então, nós temos as plantas, as 10 plantas mais usadas por toda a comunidade aqui de Bozano, através de uma pesquisa que nós fizemos com o grupo de estudos, né? A comunidade foi entrevistada através dos agentes de saúde para saber quais as plantas mais utilizadas pelas famílias de Bozano. Então, nesse diagnóstico foram identificadas, foram compilados os dados. As 10 plantas mais utilizadas pela comunidade estão na mandala. A expectativa é que o Horto seja um espaço pedagógico, ecológico, terapêutico e espiritual. O objetivo dessas placas é tornar o ambiente mais alegre, né, mais reflexivo, para que a gente então realmente entenda o significado do cuidado desse espaço, do carinho, né, das que as pessoas estão envolvidas nesse trabalho, e que então as pessoas se sintam energizadas também, e com uma frase que vai alegrar o seu dia. Muitas vezes pode ser um momento que aquela pessoa esteja precisando ouvir uma frase, né, que vai alegrar o dia dela. É ótimo, meu Deus, a gente chega aqui e sente uma energia muito positiva, sai daqui realizado. Às vezes vem meio sobrecarregado das tarefas de casa, mas aqui tu esquece tudo e trabalha aqui, conversa, ri e tudo mais um pouco. É terapêutico? É terapêutico. Com a união e a força de todos, está aí o nosso ouro. Hoje foi o dia de arregaçar as mangas. O grupo de estudos e representantes das instituições parceiras se reuniram para um mutirão. A todo instante, uma pequena assembleia, um pequeno debate para tomar a melhor decisão.
vamos deixar ele aqui, vamos conduzir para ele ficar bonito. É uma decisão do grupo agora. É, a gente foi pela planta. Eu diria que ficaria aqui e conduziria ele. Eu também acho. Mas então a gente vai ter que fazer o arco duplo, né? Sim, aquele arco duplo. Um exercício saudável de cidadania e civilidade. O que dá é para cortar essa pedra. Dá para cortar? Vamos cortar a pedra. Corta na volta aqui, aí fecha. Eles dão um exemplo. É possível dosar afeto com serenidade e firmeza quando é necessário fazer o corte. Sem drama, confiando no poder que a natureza tem de se regenerar. E cada um dá o melhor de si com o recurso que tem em mãos. Com união e cooperação, o fardo que era pesado fica mais leve. A comunidade de Bozano abraçou o horto, os municípios vizinhos também, e cada vez mais pessoas vão se integrando a esse trabalho. Juntos, de mãos dadas, é possível realizar coisas bonitas e úteis para a coletividade sem perder a própria identidade e os valores que cada um, do seu jeito, carrega consigo. União. Cooperação. Amizade. Ajuda. Serviço. Comunidade. Permissão. Alegria. Companheirismo. Amor. Saúde. Dedicação. Trabalho. Honestidade. Responsabilidade. Alegria. Juntos, unidos. Energia e luz. Comprometimento. Comunidade. O quilo do boi para abate foi comercializado a R$ 9,83, com redução de 0,61% esta semana. Já a vaca para abate, o quilo vivo, foi vendido a R$ 8,52, com redução de 0,70%. O cordeiro, quilo vivo, foi vendido a R$ 9,69, o mesmo valor médio da semana anterior. O quilo vivo do suíno foi vendido a R$ 6,00, com variação positiva de 12,78%. E o búfalo quilo vivo foi comercializado por R$ 8,11, com redução de 4,59%. E o valor líquido recebido pelos produtores de leite foi de R$ 2,78, com redução de 3,81%. E veja a seguir, uma família de produtores de leite do município de São Martinho comemora o segundo lugar na categoria Produtividade da Terra, conferida pelo Prêmio Referência Leiteira. Abertura oficial da colheita do trigo no Rio Grande do Sul, dia 6 de outubro, às 9 horas, na Fazenda São Luís, em Cruz Alta. Abertura oficial da 16ª Fenatrigo, a Feira Nacional do Trigo, dia 6 de outubro, a partir das 11 horas, na Praça das Bandeiras, do Parque de Exposições de Cruz Alta. O segundo curso de Empreendedorismo e Desenvolvimento para a Juventude Rural reuniu, neste ano, 30 jovens de 10 municípios da região Centro-Sul. O curso teve 6 módulos com atividades teóricas na FUBRA e práticas em propriedades rurais e cooperativas, o que fez com que os jovens tivessem que colocar a mão na terra para aprender, se apoderassem do microfone e até ficassem à frente das gravações. As visitas técnicas, o aprendizado, o esforço, a troca de experiências, o conhecimento individual que se tornou coletivo e até as festas fizeram parte dessa jornada. O Curso de Juventude Rural representa para mim a palavra gratidão. Eu conheci muitos profissionais incríveis que me conscientizaram sobre a valorização e as vantagens do agronegócio. Conversei com muitos colegas que me proporcionaram novas ideias brilhantes e eu pude aplicar na minha propriedade. Hoje, eu encerro essa caminhada de oportunidades, conhecimentos e experiências
sonhando cada dia mais e planejando com a minha família o investimento e a prosperidade na atividade agropecuária. O curso encerrou com a solenidade de formatura que ocorreu na sede da FUBRA em Camaquã, com a presença de familiares, autoridades e dos diretores da Emater. E o teu filho Wesley participou do curso, né? E o que, que a senhora achou do curso, assim? O que, que a família pôde observar? Eu gostei muito do curso porque assim, ó, o curso mostrou para ele a diferença do que ele estava pensando e do que ele realmente queria. As experiências que ele teve com esse conhecimento ajudou muito ele a se definir o que ele realmente queria. Um convívio na experiência que eles tiveram, tanto com colegas, com o pessoal da Emater, com o pessoal que deu o curso, o Sebrae, o Sicred, a FUBRA, todo mundo, esse curso mostrou para ele que realmente vale a pena. Assim como eu diria para todos os jovens, que acham que o interior não vale a pena, mas vale a pena sim. Se tu conhecer e saber o que tu realmente quer fazer, vale a pena. De 21 a 25 de setembro, o Parque de Exposições de 3 de Maio recebeu mais uma edição da Expo Terneira. A Emater é uma das apoiadoras da feira e preparou diversos atrativos para os visitantes. Aproximadamente 60 mil pessoas tiveram a oportunidade de conhecer novidades ligadas ao setor agropecuário na Expo Terneira 2022. A Emater é uma das apoiadoras da feira e está preparando diversos atrativos para os visitantes. Em uma área de mais de 1.000 metros quadrados inserida no espaço agro, os visitantes puderam conhecer mais sobre tecnologias de aplicação, defesa sanitária vegetal, com ênfase no controle da cigarrinha do milho, canola e relação com apicultura, bovinocultura de leite, reservação de água e irrigação, secagem e armazenagem de grãos, meliponicultura. Um local para se inspirar. É assim o espaço que leva o nome do ex-colega da Emater, Gilson Grando. Segurança e soberania alimentar, tecnologias de produção, piscicultura, embelezamento de arredores e bem-estar social são algumas das temáticas abordadas. Todos estes temas apresentados na Expo Terneira fazem parte do dia a dia da assistência técnica e extensão rural e social na região de Santa Rosa. Procure o escritório da Emater mais próximo. No próximo bloco tem a receita da semana. Vamos aprender a fazer aquela famosa torta de maçã, conhecida como Apfelstrudel. A torta de maçã é uma sobremesa tradicional conhecida em várias partes do mundo. É uma das receitas mais conhecidas com a massa folhada da Europa Central. Em alemão, Apfelstrudel. E nós fomos até Nova Petrópolis para aprender como fazer essa famosa receita. Nós estamos no Centro de Treinamentos da Emater em Nova Petrópolis, com a Elisete, a extensionista aqui da região, que vai nos ensinar a fazer uma deliciosa torta de maçã. Essa torta é especial porque ela é requisitada por muitas agricultoras, né, Elisete? Isso mesmo. Por que, ela é tão requisitada? Ela é bastante requisitada aqui na nossa região porque justamente é um prato tradicional da cultura alemã. E o que, ela tem de tão especial? É um prato simples, ele remete muito a lembranças dos antepassados e está de fato presente em quase todos os restaurantes e locais onde se servem aqui na nossa região os tradicionais cafés coloniais. E a gastronomia da Serra Gaúcha, ela já é marcante, né? Todo mundo já conhece, né? Com certeza, nós temos várias atrações na Serra Gaúcha e sem dúvida nenhuma a culinária é uma delas. Então tá, então vamos à receita, Elisete. Vamos lá! Então, a torta de maçã que eu vou preparar hoje é uma forma bem simples de preparo, mas cabe ressaltar que existem várias formas de preparar a torta de maçã. Hoje eu vou estar utilizando 200 gramas de farinha de trigo, vou estar utilizando 25 gramas de manteiga
em temperatura ambiente. Também vou utilizar 5 gramas de sal. E um ovo. Assim eu começo esse preparo, acrescentando aos poucos 80 ml de água fria. Em seguida, eu já posso colocar a mão para facilitar a amassada desta massa. Então, agora eu já posso tirar a colher e colocar literalmente a mão na massa. Vou amassando um pouquinho aqui na bacia e em seguida eu já posso passar para a mesa. Vejam que sobrou um pouquinho dos 80 ml de água, então por isso é importante que vá sendo colocada a água bem aos poucos. Aqui eu já tenho o ponto suficiente, já posso tirar para a mesa. E vou sovando a minha massa, então, por aproximadamente 10 minutos. Então, dá para ver que está quase no ponto aqui. A massa já começa, a gente já percebe que ela começa a ficar bem elástica. Então, sovamos mais um pouquinho. Já está numa consistência bem boa. Então, agora já podemos deixar descansar em plástico isofilme por no mínimo 1 hora e meia. Passada então 1 hora e meia do descanso da massa, nós vamos começar a abrir ela. É fundamental que se deixe descansando justamente para que ela chegue a esse ponto aqui de liga, que a gente consegue amassar, espichar com a própria mão, sem o uso de rolo. E bem importante também é que seja bem fininha. Também podemos estar usando aqui, se facilitar, o dorso da mão para abrir essa massa. Abrimos o tanto que a gente consegue assim. E aí a gente coloca um pano sobre a mesa e segue abrindo a massa aqui em cima desse pano. Interessante que o pano tenha um pouco de estampa, para a gente se dar conta que a gente vai ter que espichando essa massa, abrindo ela, até que a gente consiga ver o desenho ou a estampa do pano que a gente usou para colocar a massa aqui em cima. Então aqui é um processo lento, devagarinho, para nós não rasgar a nossa massa, é importante que não rasgue, para não sair o recheio fora depois. Então vejam como a massa está fininha, ó. Então aqui com a ajuda da faca agora eu vou cortar um pouquinho as bordas, que é onde fica a massa mais grossinha, que não espichou bem. Então isso vai ser excesso que eu vou tirar fora. Agora sobre essa massa espichada, eu vou pincelar 25 gramas de manteiga derretida. Aqui também, se assim vocês desejarem, fica muito gostoso acrescentar nozes picadas. Pode ser nozes torradas e picadas. Espalhada então a manteiga, nós vamos preparar o recheio, que são 400 gramas de maçã descascada e picada assim, em fatias finas,
ou também podem ser raladas ou picadas em cubinho, como queiram. E vamos acrescentar 80 gramas de açúcar e uma colher de chá de canela moída. Esqueci de comentar que antes do açúcar, a gente coloca a calda de um limão, que é para a maçã não oxidar, ou seja, não escurecer. Misturamos aqui maçã, açúcar e canela. E também nós vamos colocar 50 gramas de passas de uva. Lembrando que aqui elas foram hidratadas por 2 horas. Fica mais interessante, mais gostosa, ela não fica seca depois ao ir para o forno para assar. Então, por isso eu sugiro vocês deixarem a passa de uva hidratar por 2 horas. Misturamos bem. Em contato do açúcar, a maçã vai soltando líquido. A maçã, a canela e o açúcar. Então, a gente tem que misturar e aguardar uns minutinhos e depois a gente passa na peneira antes de colocar no recheio da torta. Porque senão, ao cozinhar, a maçã continua soltando água, vai ficar muito líquido o nosso recheio. Vejam como já vai acumulando líquido. Então, passados alguns minutos dessa mistura, nós botamos aqui no coador para tirar o excesso de líquido e assim nós rechearmos a nossa torta. Aperto aqui, pressiono um pouquinho então para sair o excesso de líquido e agora já posso ir colocando o recheio sobre a minha massa. Não precisa colocar o recheio até a borda bem na ponta, porque depois a gente vai dobrar a borda para não escorrer esse líquido fora da torta depois. Para enrolar, tem várias formas. Há quem enrole, coloque, concentre o recheio todo nessa parte e depois só enrole. Há quem coloque a massa, abra mais a massa e coloque só no fundo e depois fecha com a massa para um dos lados e pronto. E eu gosto de fazer assim, eu dobro essa parte aqui da lateral. Depois a outra parte. E agora eu começo a enrolar como se fosse um rocambole. A primeira dobrinha aqui sem a ajuda do pano. E depois já vou, com a ajuda do pano, só enrolando assim, que facilita muito. Vai ficar intercalado recheio e massa. Aqui eu junto essa partezinha de massa, apertando bem para fechar aqui. Sem com o cuidado de não rasgar essa massa. E com a ajuda do pano, eu levo então para uma forma com um papel manteiga. Assim a minha torta vai ao forno pré-aquecido a 180 graus, sem a necessidade de ligar o dourador, por aproximadamente 45 minutos a 50 minutos de tempo de forno. Agora com a torta assada, eu vou estar fazendo uma pequena decoração nela. Para isso eu vou utilizar açúcar de confeiteiro. Nesse caso aqui, eu mesmo preparei o açúcar de confeiteiro caseiro, que não é nada mais, nada menos do que liquidificar 4 colheres de sopa de açúcar
com uma colher de sopa de amido, para obter o açúcar confeiteiro caseiro. Então, eu vou salpicar ele aqui sobre a minha torta, só para dar um charme especial nela. E posso estar enfeitando com fatias de maçã. Gente, vocês não sabem como está perfumada essa cozinha. Ficou lindo, Elisete. Sim. Vamos provar? Vamos provar agora, então. Tá linda essa massa, bem fininha, a gente consegue ver bem as camadinhas por dentro. Agora vamos experimentar. Poderia acompanhar um chantilly ou um sorvete. O que é isso? Não precisa de acompanhamento nenhum, só ela é um espetáculo. Ela ainda está morninha, está maravilhosa. Muito boa. Muito boa. Muito obrigada, Elisete, por nos ter recebido aqui no Centro de Treinamentos da Emater, em Nova Petrópolis. E até uma próxima receita. Obrigada. Lembrando que você pode rever as nossas reportagens através do nosso canal no YouTube. Acesse youtube.com/ematerrs. E se quiser mandar um recado para a gente, pode enviar através do YouTube, pelas redes sociais da Emater ou ainda para o endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Nós encerramos por aqui essa edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!